Boa tarde, pessoal. Meu nome é Felipe, eu sou professor de sopro aqui no Instituto Munho Cultural e hoje eu vou estar trazendo para vocês os 5 pontos da essência do som, que a gente já vem trabalhando diariamente em nossa sala de aula, pois muitas vezes acaba sendo despercebido por vocês. O primeiro ponto é a respiração e o apoio. O segundo ponto é a embocadura. O terceiro ponto, flexibilidade. O quarto ponto, ressonância. E o quinto ponto seria o registro. É bem importante também ressaltar, pessoal, que para o estudo desses cinco pilares, assim como em sala de aula, na sua casa vocês também vão fazer nota longa e estudo de escala. A princípio, a gente vai fazer a escala de Dó maior, que é a escalinha modelo que todo mundo já conhece do sopro que eu dou aula. Vamos lá. Esses pontos são essenciais para se tocar bem um instrumento de sopro. Hoje não vou me aprofundar muito nesse assunto, pois são assuntos que a gente trabalha diariamente em sala de aula e vocês já conhecem, muitas vezes não se atentam a isso. Em breve vou estar trazendo detalhadamente cada um desses pontos para vocês. Aqui na descrição tem o link do grupo do WhatsApp onde eu acompanho a rotina dos alunos e eu oriento na hora de estudar. Se você ainda não está lá, só entrar aqui no link.